Caramba, não vai ter ninguém aqui na frente do boss, velho. Fucking serious? No one? É, eu acho que somos só nós dois mesmo. Putz, velho. Vamos lá. Eu não posso deixar ela morrer, velho. Very easy, cara. Nossa, que fácil. Esse foi muito fácil. Boa. Não morreu. Tudo tranquilão. Muito fácil, boss. A gente já tá mega upado também, né? Limpamos a área ali umas 4, 5 vezes. Bromance Flame, Fireball. Ok, nada aqui. Vamos lá, barquinho. Pô, eu sozinho não vai dar muito certo nesse barco, não. Ele vai chegar lá arrebentando, estourando as pedras tudinho, né? Cara, mesmo na... Eu não sei se ele tá flutuando, sei lá. Mas tinha uma água ali, né? Porque não tem água, não tá aparecendo água. Ok, então tá aqui o barco. Cheguemos. Ora, não lembrava muito bem dessa entrada, mas tem uma galera que tem gente pra cá? Não. Quero ver se eu atraio esse que tá. Não tem nada. Sempre procurar passagem secreta, né?
Aqui acho que não vai ter nada, não. Acho que não tem como abrir essas portas. Nada aqui. Nada aqui. E nada aqui. Opa. Bonfire. Obviamente. Voltar pra Majula, passar de level. 25.480, acho que vai dar pra passar um level só. Vamos ver se eu peguei. Não, não peguei não. Sempre fico na dúvida se ganha. Vamos ver. Que nós vamos. Opa, força aqui, ok. Nós estávamos aumentando vitalidade para aumentar o equip load. Eu vou começar a aumentar o Faith aqui pra usar magia de cura. Se não me engano, precisa ter 10. Vambora. Deu pra upar, foi muito leve, cara. Achei que tava, ia ser bem pouquinho. Eu ainda não tô. Ainda não tô melhorando minhas armas, né? Daqui a pouco vou ter que começar a fazer isso. Opa! Cheguei chegando já. Ué, cadê o brother? Aí, Edward. Muito massa esse escudo dele, hein? Pô, quero igual, cara. Cara, já tá com o arco, cara. Eu não tenho ainda. Pra falar a verdade. Uri! Boa, cara. E aí, vamos cair aqui primeiro? Achei com ele, depois eu volto ali, que eu sei que tem item ali. Vamos lá.
Nossa senhora. Boa! Bom parry, cara. O cara deu um parryzão doideiro aqui, ó. Cara, que cagada que eu dei aqui agora, viu? Aff, velho. Isso era diferente. Ué, ainda tem coisa aqui. Vindo aqui, cara. Putz, não tem farol Lockstone, velho. What? Caramba, muita coisa aqui, velho. Cara, tá vindo, tá. Velho, eu tenho nem ideia onde eu tô indo mais, cara. Não lembro mesmo onde eu tô. Passar na frente, que ele tá desesperado. Ele já deve ter vindo aqui também, né? Shit. Não exploda isso, cara. Eu não peguei o um negócio ali embaixo. Agora não dá mais pra levar esse negócio pra lá.
Ixi. Aí que eu jurava que eu não sabia nem que eu tinha isso. Nus. Cara faz um alarde doido, hein? Matando, pelo menos. Chamando mais um agora aqui, né? Chamar mais um. Eita, um 4 agora vai ser bom demais. Sai, cara. Acho que a gente consegue. Vambora. 4, velho, não é possível. Vixe, só vem dois. Tá bom. Já foi. Nossa Senhora. Ah, vá se fuder, velho. Como é que esse negócio pegou em mim? Uou! Uhul! Valeu, galera! Pronto, os caras me ajudaram aí. Bank. Opa!
Eita, velho, odeio esses bichos. Target Shield. Vamos lá, né? Opa! Caramba, aqui tá cheio de passagem secreta. E Pointless. Estranho. Rusted coin. Aqui tem uma passagem. Nada. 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 Nada também. É, a galera só gosta do outro lado. É, o pessoal só gostou ali desse lado aqui. Vambora. Tomar muito cuidado pra não morrer. Tô escutando barulho de inimigo aí pra cima. Eita, velho. Ainda bem que é só um. Rogue Water. Não tenho nem ideia de que seja isso. Nada aqui. Aqui eu lembro que o bichinho explode aqui, cara. Voltar logo lá em Majula, passar de level. Porque tem a áreazinha ali embaixo, cara, que é PVP truando, cara. É um porre, velho. Pelo menos no Dark Souls 2, né? O normal era um saco. Você conseguir chegar no boss era uma dificuldade doida. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu ver aqui. Eu peguei um monte de equipe novo. Alguma coisa que presta aqui. Nossa, cara, nada. Nenhum escudo bom. Nenhum capacete. Opa! Pelo menos já é melhor que essa minha. Puta que pariu, mas olha o peso dessa armadura, cara. Deixa eu ver como é que eu vou ficar. Ela é lenta na hora de dar a esquiva, né? Essa que é um pouquinho melhor, hein? Vou colocar essa e deixa eu dar uma olhada comparando essa que é melhor.
Vamos lá. Nada de interessante, velho. Essa tá boa, hein? Só dando uma olhada aqui nas armas, galera, porque tem muita coisa que eu peguei e eu não vi.